quê? É um amigo meu. E aí, beleza? É, eu vou desligar aqui rapidinho, tá? Rapidão, tá? Um amigo. Um amigo. Pode ir. Como assim, amigo? Não, um amigo. É um coleguinha meu. Não tem outra coisa melhor do que ficar vendo filme comigo, né? Pode falar, eu deixo você falar isso. Melhor coisa do mundo. Melhor coisa do mundo? Você gosta? É, assisti um filme. É o melhor filme do mundo. Cara, a gente tá vindo. Velozes e Furiosos, cara. Mano, juro, eu adoro esse filme, eu adoro muito, muito, muito. Aí tá agarradinha assim com você. Muito bom. Não, é sério, é muito bom. A gente pediu uma comidinha, né, pra gente comer. A gente pediu, a gente vai comer um japa. Mano, juro, que delícia. Ai, ai. Esse é o filme preferido, não é? É. É? Eu falei pra você, não falei já? Já, uma vez já falou, acho que você falou de ontem pra mim, ou falei ontem. Não sei. Cara. Cara, era muito gostoso o filme. E essa musiquinha no fundinho. Você viu que sua mãe montou a árvore de Natal, né? Mano, graças a Deus, cara. É que minha mãe ela não ia montar a árvore de Natal. Eu fiz muito a cabeça da minha mãe pra ela montar a árvore de Natal. Ficou muito bom. Ficou muito bom. Ficou sensacional, né? Ficou bom mesmo. Ai, ai. Precisando montar a árvore já, né? Hoje já é dia 20? 20? Hoje é dia 20, cara. O Natal é daqui 4 dias. Né? Mano, mas enfim, sério. Não e sabe que vai passar Natal com você? Você quer passar Natal comigo? Aí você passa o Natal comigo. Eu gostei da ideia. Eu também gostei da ideia. Você quer? Pô, que você tem que me chamar, né? Você quer passar Natal comigo? Oi? Você quer passar o Natal comigo? Quero, mas você não vai me chamar? Já tô te chamando. Não, essa? Henrique, você tá, quer passar Natal comigo? Henrique, tá bom. Você quer passar o Natal comigo? Aqui em casa? Com a minha família? Não. Com a sogrinha? Não? Brincadeira, quero sim. Ai, que susto, quero. Ai, ai. É uma brincadeirinha. Ai, ai. Tô com fome, tô com sede, na verdade. Quer uma Coca-Cola, uma água? Eu acho que eu quero uma Coca. Coca? Uhum. Deixa eu lá pegar, então. Vou pegar ela pra nós. Tá. Já volto aí. Tá. Ai, sério, gente. Ele é muito, muito, muito fofo comigo, de verdade, amo. Ai, ai, tá indo lá. Que o Vinícius tá me ligando agora? Ai, meu Deus do céu, viu? Ai, justo agora que o Henrique tá comigo. O Henrique nem sabe do Vini. Nem sabe que o Vini é meu ex. Lascou. Ai, ferrou, vou entender. Oi, cara. Hello. Por que você tá me ligando? Eu tô vendo filme. Filminho? Filminho, cara. Você acredita? Oi? Eu tô vendo Velozes e Furiosos, o filme de Tóquio. Cara, é muito bom, mano. Não, é muito mídia. Sensacional. Tô aqui com o louco, ó. Ô, cabeça torta. Tá doente? Ele tá do... Cabeça torta. Boca torta. Eu errei. Cabeça torta. Eu errei. Ai, você é besta, né? Puta merda, mano. Você também, cabeça torta. Tá assistindo aí. Ah, é que ele é meio torto, né? Você não acha ele torto, não? Ô, você tá doente, né? Olha só, boca torta mesmo. Você tá comendo sopinha lá, ó. Ui, tá fitness também. E aí, como tá as coisas? Tudo certo, graças a Deus. Sua mãe, seu pai. Minha mãe, bem. Tudo. E você, tá como? Bom? Tô bem. Que você tá tomando? Tomando uma coquinha. Comprou coca. Opa, eu falei errado. Comprou o copo? Ah, ignora, eu tô com a cabeça meio voada. Hoje. Acabou. Eu vou matar o Vinícius, mano. Ele me ligou na única hora que ele não podia me ligar. O Adri falou que acho que é o seu que tá com a cabeça torta. Eu acho que é o meu cérebro que tá com a cabeça torta. Tô com medo de aparecer aqui do lado. Hã? Nada. Mano, você tá me chamando de louca? Não, o Adur disse é a cabeça torta. Entendi. Tá, como tá essa família? Como tá essas coisas? Tô com saudade. Tá com saudade de mim? Não.
Você tá com saudade de mim, cara? Quê? É um amigo meu. E aí, beleza? É, eu vou desligar aqui rapidinho, tá? Rapidão, tá? Um amigo. Um amigo. Pode ir. Como assim, amigo? Não, amigo. É um coleguinha meu. É um brother. Bem. Brother. Bem o quê? Bem próximo, assim, de vida, assim. É. E você trouxe água? Trouxe, só tinha água. Só tinha água? Não tem coca? Por que você tá assim? Assim como? Assim. Assim como? Tô normal, pô. Ah, na mão também, então. Nossa, você tá me dando a mão bem. Segura minha mão, abraça minha mão. Tá bom. Vamos ver o filme aqui, né? Aham. Mas enfim, né? Vamos ver o filme aqui. Porque, né, esse filme é muito bom. Quê? Você não tá mentindo pra mim? Eu mentindo pra você. É. Jamais, cara. Você tem que confiar na minha pessoa. Sim, você sempre faz isso. Você tá mentindo. Assim como? É uma coisa que eu sempre fiz desde pequenininha. Não, você mente quando você faz isso. Você não tá mentindo pra mim? Sobre o que você acha que eu tô mentindo? Ué? Fui buscar água e você está conversando com um menino. Esse é um amigo meu. Já falei pra você que é um amigo meu de muito tempo atrás, que a gente ia muito junto. Como assim? E é isso. Muito junto. De amizade? De amizade, é. Amizade? Amizade, total, brothers. Uma amizade colorida ou uma amizade? Uma amizade, cara. Tá bom, não. Então, né? Não. Eu adoro esse filme. É, eu também tava gostando. Né? Uhum, deixa eu tomar minha água aqui. Que eu acho melhor. Eu prefiro. Eu vou ali e já volto rápido. Mas vai abrindo que eu tô com sede. Caramba, mano. O Vinícius me ligou na hora mais errada possível. Cara, o que eu vou falar pro Henrique? Porque o Henrique, ele não conhece ele. O Henrique não conhece o Vinícius. O Vini já sabe quem é o Henrique já. Por isso ele fez aquela cara assim. Mano, eu tô lascada, mano. Parece que eu tô em dois relacionamentos ao mesmo tempo. Porque o Vini, ele falou que tava com saudade de mim. E eu tô com o Henrique aqui em casa, mano. Eu tô com muita dó. Só que assim, é bom que o Vini já sabe do Henrique e tudo. Mas é meio chato a situação. Tipo, então, você é muito chato. Tudo chato. E o Henrique nem sabe quem é o Vini. Que o Vini é meu ex. E eu tenho que mentir pra ele, porque eu não sei como que eu vou contar pro Henrique. Mas enfim, né? Vou voltar a ver o filme. Cara, que saco. Tudo isso tá acontecendo na minha vida. Abriu? Água? Abri, mas você demorou. Ah. Mas tá bom, eu acho que não quer mais beber, não. Não quero mais. Por quê? Não, perdi a vontade. Mas deixa eu deitar aqui. Acho que você vai cair. Ai, ai. Mas enfim, vamos ver o filme aqui.